Vou botar o do Bruno Mars aí pra gente ver. Olha, Bruno Mars com Red Hot Chili Peppers aí, ó. Pô, o foda é que o Bruno Mars pra mim também, ele é genial, assim. Não sei se vocês acham que ele é nesse nível, mas eu acho ele gênio. The National Football League welcomes you to the Pepsi Super Bowl 48 halftime show. Lá vem um homem. Ele é pitico, né? 1,65m. Altura legal. Porra, tá maluco. Tá maluco, velho. Ele é muito forte, cara. Bruno Mars, ele embalou a minha infância e adolescência. Pô, esquece. Na batera ainda, tá? Vou comentar que eu tô arrepiado com ele. Porra, tem que respeitar, tá? Toca muito, filho. Eu acho muito foda que a banda dele vem vestida igual a ele, né, mano? É um grupaço, né, velho? Esquece! Que transição foda, tá maluco? Pô, uma vibezona Bruno Mars, tá? Eu acho muito foda os caras atrás aqui no backing vocal no instrumento, né? Que dá uma parada aqui, ó. Aumenta? Pô, muito foda. Moleque, ele é muito foda. Se ele cantar o Wanna Hold You Again aqui, eu vou desabar. A música mais triste da história. Os caras aqui atrás, ó. Ó, a dancinha. Pô, tá maluco. Se você não tá dançando sozinho em casa, tá maluco. Tá maluco, velho.
Não, o pezinho aqui embaixo tá dançando sozinho. Olha o pezinho, ó. Colocou um showman, velho. Tem como. Ele é muito foda, cara. Que vem por aí agora, hein? Ó. Aqui, ó. Essa é aquela que eu já conheço. Ó, ó. Ué, continua? Errei. Olha esse maluco dançando, doidão. Tá maluco. Que tesão, hein? Bruno Mars dançando é uma brincadeira. Topetão na, na sombra. Tá maluco, filho? Que isso, Bruno Mars? Eu tô arrepiado, filho. Pés de plumas. Esse monstro tá dançando em cima de mim e dança, pô. Parece parra do estando, deve ser. Olha o Red Hot aí, ó. Muito foda também. Qual é a música favorita de vocês do Red Hot Chili Peppers, hein? Snow é pica. Eu gosto muito de Scar Tissue. By the way, é muito foda. Pô, é muito foda as bandas tocando em conjunto, né, mano? É muito da hora, velho. Esse cara tá espancando aqui a guitarra, né? Não tá tocando nem fodendo, tá espancando. Isso aí é feio. Impossível. Tá no soco com a guitarra? Ah,
Pô, só que é mó energia zona também, hein, mano. Os caras são piroquinha. Essa música é um absurdo, velho. Oh, her eyes, I'd like to dedicate this song to my brother and my sister Luba. Pô, tô arrepiado, fodeu. I just wanted to tell my wife Liz that I love you. Tô arrepiado. This song goes out to my beautiful bride, Nikki. I love you and I can't wait to see you soon. I'd like to dedicate this to my family in Arizona. I love you all, be home soon. I just want to dedicate this next song to my beautiful wife, Jeannie. I would like to dedicate this song to my awesome husband, my beautiful baby, James and Jamie. I love you guys and I'll be home soon. Mwah! Pô, tá maluco. All her eyes, and the stars look like they're not shining. Her hair was perfectly without her trying. She's so beautiful. Tá maluco, mano. Essa música é muito foda. Cara, quem nunca sofreu por amor aos 14 anos com essa música aqui é brincadeira. Tô sofrendo agora? Tá maluco? Uma musicão do caralho, velho. Mano, eu queria ter esse dom do Bruno Mars, mano, de cantar desse jeito, velho. Tá maluco, mano. Cara, se eu canto esse final aqui empolgado que nem ele, mano. Pô, é atentado aqui no Rio de Janeiro, filho. As pessoas vão querer me matar, pô. Se eu solto a voz ali no agudo, tá maluco.